posição para o Eduardo. Corta o Jardim. Mudança na posição pelo Calder. Já vou passar o gol de segurança. Já vai colocado, vai pintar agora na reta o Fox Sport numeral 25, o Ilha Guti tem a quarta posição e o quinto colocado agora que é de hoje, correr na categoria batom, vai dar um pouco vai subir os 4 e 5, ela vai sair agora a borda, quer aproveitar o pessoal vai escolher, estão perdendo, quanto mais vamos virar o Thank you.